Fala, turma, tudo bem? Meu nome é Caio Carneiro, empresário, empreendedor e autor best-seller, e eu tô muito feliz de fazer parte desse evento. Vendas é o motor de polpa de qualquer negócio. E quando você entende isso e sabe que é importante, principalmente quando a gente fala de qualquer conta de crise ou retração da demanda que a gente fala, quem domina melhor o motor de polpa de vendas, ele flutua mais mesmo no mar revolto. Então, muito legal um setor inteiro se reunindo para trocar, para tirar, sabe, boas práticas, estratégias, fundamentos. Eu vou trazer muita provocação comercial para a turma. Então, a turma vai sair provocada para ligar o motor de polpa comercial, porque são momentos diferentes. É diferente quando tá, às vezes o mercado tá comprador, e é muito gostoso quando o mercado tá comprador, mas quando ele não está, você tem que ser vendedor. Então, é esse speech que eu vou trazer para a turma e eu tenho certeza que o pessoal vai sair daqui com vontade de fazer acontecer e aumentar os números. Os nossos produtos e serviços precisam de nós ali, da figura do empreendedor, do empresário, do cara que está na linha de frente comercialmente falando. Vendas não é dom. Bom, mas eu não tenho muito estilo comercial, não tenho dom. Não é dom, é um conjunto de técnicas e habilidades. Então, vendas é uma ciência e arte. Por que que é uma ciência? Tem técnica comercial. E a arte é da tua ambição também de crescer, né? A tua fome de querer sair de um ponto A, ponto B, elevar o seu negócio para o próximo patamar, fatura X, fatura Y. Então, toda empresa ela acompanha a fome ali do gestor. Então, por isso que é uma ciência e arte. Mas um dos mitos é, produto bom não se vende sozinho. Quando você tem retração da demanda, isso fica muito nítido, que não se vende sozinho. E a segunda é que vendas não é um dom. Puta, comercialmente, não sei se eu sou o melhor. Se você tem ambição e técnica, você chega onde você quiser.